Heitorzão, cara, bora começar. Primeiro de tudo, cara, quem é Heitor e Carol, né, dentro desse mundo louco aí do e-commerce, cara? Sim. Bom, a gente veio da Carol, né? Esse sonho de ter uma empresa, de revender, principalmente roupa. E com a questão da maternidade ali, surgiu o nicho, né? Ah, vamos para o nicho de bebês. Aí a gente começou informal. Ela, na verdade, começou informal ali, vendendo até no CPF, né? No Mercado Livre ali. Aí, como o Ali falou ali, começamos a acompanhar a gente viu ali que tinha futuro, né? Começamos a acompanhar o conteúdo do Ali, gratuito e tal, disponível ali no YouTube, no Instagram. E começou a dar certo. Começamos a vender um pouquinho mais. Começou a sair dois pacotes, três pacotes, que pulava vários dias sem vender nada, né? Aí, bom. Se o conteúdo gratuito deu uma alavancada, vamos meter a cara, né? Vamos se inscrever. E aí que a gente se inscreveu e que começou a deslanchar a coisa, hein? Boa, Heitorzão, até um ponto legal, né? Um passo atrás antes, né? Porque a gente faz ads, né? E faz anúncio aí, deixa anúncio espalhado e tal. E aí um cara viu o resultado, né? Tipo assim, de vender, de conseguir vender, de conseguir ter consistência em vendas. E o cara comentou assim: não, é fácil, é só ter um caminhão de dinheiro e tal, tal, tal. Eu fiquei pensando, falei: caraca, eu não comecei com um caminhão de dinheiro. Falei assim: não acho que é isso, né, cara? Eu queria até ouvir isso de vocês, porque. Vocês fazem, né? Você principalmente faz uma rotina dupla aí, bem puxado, tripla, né? Porque tem pai também na parada, né? Pai e mãe, então vocês fazem uma rotina tripla dentro disso. Eu não vim também de família rica, assim, não é a pegada, então não é o quanto você tem de dinheiro, eu acho, para começar no marketplace, etc. Conta um pouquinho desse começo, né? Até porque vocês têm ainda a rotina CLT, como é que tá isso? Faz tempo até que a gente não se fala, me conta um pouquinho como estão as coisas, cara. A gente manteve ainda essa rotina de, como tu falou, tripla até, né? Eu e a Carol ainda temos o trabalho CLT. A gente optou por não sair por enquanto. A gente está conseguindo conciliar. Claro que a gente limitou nosso crescimento, mas a gente está contente com esse faturamento que a gente tem. A gente vai tomar uma decisão uma hora ali, ver para onde a gente tem mais, onde aponta mais o foco ali, né? Mas o início realmente a gente começou com muito pouco, realmente assim, pouquíssimo, pouca grana. A gente começou ali com R$ 500, R$ 800 comprando do fornecedor. E depois, mesmo com pouco dinheiro ali, a gente aprendeu uma coisa com o Arlê ali, que ele fala bastante nas aulas, que é trabalhar com dinheiro do fornecedor, né? Sim. Então, depois de um histórico, de um tempo com o fornecedor, a gente conseguiu o prazo, né, com eles. E aí que a coisa cresceu realmente. Como a gente não tinha dinheiro nosso para colocar na mesa ali, bom, vamos trabalhar com o dinheiro do fornecedor. Então, como ali indica, né? E aí foi como a gente conseguiu crescer. Foi a partir daí. E a Boa. questão da conciliação ali, do trabalho e mais as vendas, a gente está usando muito do full, né? Bastante do full do Mercado Livre, o que nos desafoga bastante, nos ajuda muito na expedição, né? Não tem expedição aqui. Melhor. A gente Até eu utiliza. quero entrar até nesse debate aí, cara. Porque eu lembro que no começo das aulas, né, e o Heitor, a Carol pegaram ali uma reformulação nossa do alto do ano passado, tá? Então a gente estava bem mudando bastante coisa para poder chegar em resultados como a gente tem tido, são resultados bem legais. E aí eu lembro que a gente sempre debatia, né? Porque você não tá na não estou dizendo mal do estado, né? Mas foi pensando em e-commerce, você está longe dos grandes centros, né? E era um desafio, né, cara? Era receber com prazo muito longo, ter que esperar vir do fornecedor, teu produto vinha para voltar de novo para vender. Então, assim, até é legal. Conta pra galera onde vocês estão, que eu acho que é legal puxar, né, gente? Vocês estão vendo só o Heitor, vocês estão vendo eu falar vocês, gente, que tem a Carol também.
Que a Carol é a sonhadora sempre do negócio, sempre foi atrás e puxando e tal, e o Heitorzão também junto com ela, isso é bem legal, que é marido e mulher unido num único propósito, né? Então isso é massa demais. Mas, Heitorzão, cara, e essa distância, né? Em algum momento você pensou, puta, não vai dar, tô fora de mão aqui mesmo, tenho que vender por aqui, tem que sair disso, cara. Como é que era essa relação? Sim, muito, muito. É bem, bem complicado ali, porque a gente tá, não tá nem, tá no Rio Grande do Sul e não tá nem na capital ainda, né? A gente tá na região metropolitana, ali em Gravataí. Então, os fornecedores, ali, nossos principais fornecedores não são daqui. São São Paulo e Minas Gerais. Aí, realmente, tem toda essa função que eu ali comentou aí. É uma demora para chegar. Até a gente conseguir pôr a venda ali, era um gap bem grande. Mas essa questão do full aí que ajudou bastante, né? Ajudou bastante porque aqui a gente chegou aqui, a gente consegue bate e volta, né? Bateu aqui e vai para lá. Só que tem uma grande diferença, né? As vendas aqui era uma coisa, a venda lá é outra coisa. Lá sai muito mais, né? Vende muito mais. Conseguiu puxar bastante, né? Mas teve o começo, né? Que essa parada é bem legal, assim, porque o Heitor e a Carol, tipo, pô, sei lá, acho que é a localização, não tá saindo, até o Heitor trazia, falava, cara, às vezes fica dia sem vender e etc. E ajustando, né? Colocando as coisas certinhas, proporcionou um crescimento já mesmo estando longe e, lógico, viabilizou, né? O estar em São Paulo, principalmente com uma curva validada. E a gente debatia muito, né? Porque mesmo você estando no Mercado Livre, por exemplo, que é um repasse rápido, é um dos repasses mais rápidos que a gente tem hoje, o teu repasse não era tão rápido, né? Porque você falava, porra, ainda estou no correio, são 7, 8 dias para o produto ir até lá, para 2 dias depois liberar para poder sacar. Então, cara, voltou, Heitorzão, você travou aqui, você girou um pouquinho, mas voltou. Então, tipo Eu assim, parei mesmo. ali onde o repasse não é tão rápido. Isso, porque mesmo estando no melhor lugar de repasse, você tinha uma média de repasse que a gente fazia conta lá, né, de 8, 10 dias, porque até ir de correio para São Paulo, liberar 2 dias depois para poder fazer, né? Então, tipo, acho que vocês foram caminhando, né? E aí vocês conseguiram virar. Falando um pouquinho de rotina, Heitorzão, porque eu vejo muita gente falando, cara, que eu não tenho tempo. Eu não consigo. Eu precisava ter tempo. Não, eu preciso ter 50 pessoas aqui para me ajudar. Eu preciso, cara, conta a tua rotina, assim, dentro da tua loucura. Não, não sei se você desacelerou um pouquinho, mas assim, antes eu sei que era alucinado, né, cara? Sim. Não, a gente desacelerou um pouquinho com o full, né? Com o full deu uma desafogada. Mas continua bem, bem alucinante ainda. Bom, eu acordo bem cedo para poder faturar ali, para poder fazer as notas, imprimir as etiquetas. E como a gente está na pandemia, tem dias que eu estou em casa, tem dias que eu trabalho home office. Aí eu consigo fazer um pouquinho de envios ali durante o dia e trabalhar no meu emprego CLT um pouquinho ali, né? Mas durante a noite é que a gente toca mesmo. A gente faz os pacotes durante a noite e normalmente eu vou até as 2 da madrugada ali. Essa quinta e sexta ali a gente pediu daqui a gente pediu 100 pacotes. Então eu por dia, né? Então é eu que fico até a madrugada ali, porque senão a Carol não aguenta no outro dia com as crianças também, o emprego dela ali, né? Mas eu que toco até tarde ali. Durmo um pouquinho. Cara, mas melhorou, né? Porque antes era até as 4, 4h30 o tempo todo. O Heitorzão, assim, um cara que tava o dia inteiro em CLT, à noite pegando para poder fazer os anúncios, otimizar, fazer todo o processo. Até porque no comecinho não tinha muita venda, então o problema não era o pacote, né? Você deixava de ser o problema na questão do pacote, mas o problema era a execução. O Heitorzão virando, cara, virando, acelerando assim, e mesmo no outro dia com 3, 4 horas de sono ali, honrando também o compromisso dele
com a CLT. E, cara, você falou um número legal, porque assim, vocês gravaram já faz um tempo com a gente, né? Então, quando vocês atingiram o líder ali, que vocês gravaram com a gente. Como que tá essa evolução, cara? Tá crescendo, tá fazendo? Porque a gente fala de 100 pacotes dia. Para quem fazia um a cada 2 dias, o ano passado, não tô falando longe, né? Não precisa ir longe, tô falando ano passado. É o número que vocês imaginavam, assim, tipo, essa parada, cara? Querer, eu sei que vocês querem muito, porque senão você não era maluco de ficar até as 4 da manhã, mas era uma parada, assim, de estar tá fazendo, você via isso, cara? Ah, a gente achava no início ali que era meio que impossível, mas tá, azar, vamos ficar no impossível aqui, vamos tentar. Mas a gente, porque bah, era uma coisa muito inimaginável. A gente vendeu um pacote, dois pacotes a cada 2, 3 dias ali, e vender depois 100 e faturar muito mais do que a gente fatura, virar mercado líder ali, que a gente é hoje, era uma coisa muito, muito longe, assim, muito distante. A gente não acreditava muito. Mas, bom, vamos tentar. Vamos tentar e vamos aplicar. Foi a partir da aplicação da fórmula ali, né? Do script que eu ia dar ali, das aulas, fazendo a base, isso que eu ficava fazendo muito tempo de noite, né? Fazendo a base, fazendo a otimização, seguindo as aulas. Poxa, fiz aqui, a gente começou a ter problema na expedição, e agora? Entregando pacote errado, enviando coisa errada, produto errado. O que que a gente faz agora? Bom, fui para as aulas de novo. Vamos lá procurar nas aulas, o que que a gente faz? A gente encontrei uma aula tua explicando ali como fazer o checkout. Aí isso melhorou também. E passo a passo, né? Indo passo a passo ali, seguindo a fórmula mágica, né? É uma fórmula mágica ali, né? Faz a fórmula, faz o script e a mágica acontece. Muito E bom, muito bom. aí a gente se adequou e conseguiu chegar lá. A gente sabe que a gente tem todo o conhecimento agora para crescer mais. Agora é só a decisão nossa mesmo. Tempo, A gente não né? tem Que hoje chegar vocês muito mais ainda ainda. esbarram em tempo, né? Com as duas rotinas. E até é uma pergunta que eu queria fazer para você, cara. O que que o Heitor e a Carol querem, assim, cara? Porque antes a gente queria vender, cara. Estamos vendendo pra caramba, tal, mas qual que é o próximo step, assim? Qual que é o próximo passo pra gente comemorar junto, né? Tipo, né? Sim. Nessa parte, assim, cara. O que que vocês conversam de sequência disso? Sim. A gente decidiu recentemente, a gente fez uma reunião semana passada, e que a gente vai investir mais, que a gente vai crescer mais no negócio. A gente meio que parou, estagnou ali para manter, né, o CLT ao mesmo tempo. Mas a gente fez uma reunião semana passada que a gente vai acelerar ali. E aí, para isso, a gente precisa de um local. A gente quer sair de casa. A gente está em casa ainda também. Nossa empresa é em casa. Então, a gente está atrás de um local e também a gente já vai contratar alguém também para acelerar nessa parte das vendas. Esse é o próximo passo. Próximo passo. E a gente quer chegar no Gold agora. A gente já botou a meta ali e a gente vai em busca disso. Então, até, né, é legal a visão que você está tendo, né? Porque quando a gente está no regime CLT ainda, né? Ou focado em mais ter um projeto, alguma coisa assim, a gente tem dois caminhos, né? Um é deixar uma das coisas e focar só na outra. Ou o caminho que vocês estão fazendo, que é de contratar, né? Então, eu mantenho a segurança, teoricamente, de continuar sendo CLT, e parabéns pela. Mostra quanto que vocês evoluíram. Muito bom mesmo, cara. Muito bom, fico muito feliz mesmo, cara. Porque é manter a segurança do que você tem, lógico, tem que ser num ambiente novo, não dá para ser num ambiente aí já mais dentro de casa, né, e etc. Mas você compra o tempo, que é contratar alguém para te desafogar das coisas diárias que talvez tomam muito tempo e você poder continuar. Que aí dá para fazer tranquilamente à noite estratégia, análise e focar em outras coisas, sendo que você tem uma pessoa desafogando aquele operacional diário que consome muito tempo quando a gente vai fazer. E vocês com uma visão muito focada nisso, cara. Muito bom, muito bom. Tem muita coisa que tu falou, que tu fala, que fica na nossa cabeça, assim.
E uma das coisas que tu diz muito, né, é a questão do tempo. Ah, a pessoa reclama, eu não tenho tempo. E aí tu diz, então compra tempo, né? É isso que a gente quer fazer, então. A gente vai comprar tempo, contratar. É Então, isso, vamos cara. É isso. Heitorzão, cara, em quantos canais vocês estão hoje? Porque a gente tá falando muito de Meli, mas vocês estão em mais? Estão só no Meli? Como é que tá sendo essa escolha de vocês? Sim, hoje a gente está só em três. Isso é outra coisa também que a gente vai expandir e o faturamento vai, consequentemente, aumentar também, né? A expedição vai aumentar. Mas hoje a gente tá só em três para poder dar conta. A gente está no Meli, no Shopee e na Magalu. São os três Legal. canais que a gente está hoje. Legal. É o que você falou, né? É braço, né? É momento, né? Não adianta estar em 20 canais e não ter feito nenhum bem feito. Então, Exato. é momento e braço ali, cara. É, a gente estava em É. tudo antes, né? Aí a gente, com as aulas ali, a gente aprendeu a organizar, otimizar os canais e ir com tudo para cima daquele canal ali, né? Para depois e para o próximo ali. Vai cortando, né? No primeiro momento parece que você vai perder, mas aí você ajusta tudo e vai, cara. Exato. Boa. Boa. O ano que vem, cara, quero entender o nível que a gente está de parceria, assim, mas o ano que vem eu quero fazer evento em vários lugares do Brasil. Quero passar aí 3 dias do mês, cada mês numa região diferente do Brasil. E eu espero que a gente se conheça pessoalmente agora, né? Que até a Carol comentou no vídeo que vocês gravaram, né? Pô, parece que a gente já se conhece, né? O meu pô é o teu bar, né? Tipo assim, pá, parece que a gente já se conhece, que vai vendo muito, cara. Então, assim, posso contar com vocês se a gente for pro sul aí, cara? Nossa, seria um prazer, cara. Maior orgulho aí, com certeza. Boa, então já vai deixando marcado aí. Tô bolando essa doideira aí, cara, que a gente quer fazer uma parada legal nesse aspecto aí para poder puxar. Heitorzão, cara, um ponto que eu quero ouvir de você até e te liberar dentro do domingo aí, porque eu acho que vai aproveitar às vezes para tentar tirar um restinho de cochilinho ali, mas você vai ver a hora que se acabar a live, a criançada vai acordar. Você pode ter certeza no. Vai ser por aí. É o que eu falo pra Luana, às vezes o JP dá pra gente 15 minutos. Eu falo, aproveita, você tá com sono, dorme, você tem que fazer alguma. Você tem que tomar banho, corre, porque a hora que você acabar, que você fala, nossa, eu vou fazer, vai acordar, então não vai dar jeito. Mas uma coisa que a gente vai fazer terça, quarta e quinta agora, né? A Domine o Jogo nos marketplaces ali, que é um conteúdo gratuito que a gente vai fazer. Se você, Heitor, né, que já passou por isso, pudesse recomendar pra alguém, cara, você recomendaria que a galera tivesse ali mesmo, separasse esse tempo para estar com a gente, cara. Nossa, eu acho que é imprescindível. Se alguém quer crescer e ter alguém para dar o caminho, o Alê conhece o caminho, né? Com certeza. É imprescindível. É imprescindível mesmo. Tem todo o conhecimento já, né? Todo o know-how aí de vendas. E foi a virada de chave ali, foi contigo, ali foi com a universidade. A gente não tinha a visão de muitas coisas, a gente não conhecia a área que a gente estava entrando. E aí ter um suporte ali de toda uma equipe que vocês têm aí foi uma coisa maravilhosa mesmo. Eu recomendaria com a mão no fogo, assim, pode, claro, não existe mágica de eu me matriculei e sair vendendo, né? Tem que executar, né? Tem que executar o que é dito ali, o que é ensinado. Boa. E ouvir isso, Deitorzão, que ficava até as 4 da manhã, a gente já entende que não existe mágica mesmo, né? Existe trabalho, né, cara? Existe realmente muito trabalho dentro disso, cara. Deitorzão, primeiro de tudo, eu quero te agradecer por todo o empenho, cara. Te parabenizar. Acho que é o que você falou, não existe resultado sem muito trabalho. Então você é a Carol, puta exemplo, cara. Puta exemplo mesmo, né? Quando eu for no Sul, vou levar vocês lá no palco para contar a história de vocês, para a galera poder ouvir isso pelo quanto que vocês têm evoluído, tipo, realmente virado gestores ali, donos de um negócio mesmo, né, cara? Pensando no negócio, pensando em próximos passos, pensando em planejamento, pensando em onde quer chegar. Então, acho que isso é muito da hora.
A força de vontade de vocês que supera qualquer adversidade da falta de tempo, adversidade das crianças, às vezes, que a criança é bênção demais, mas, cara, consome a gente para dois ainda, consome muito mais, né? Vocês tiveram um no meio da pandemia, né? Então, assim, vindo nesse cenário, toda essa mudança. Então, a Carol não tá agora aqui contigo, mas. Deixo o meu abração nela também, assim, cara, e parabéns. Obrigado por topar rapidinho, né? Que a gente convidou vocês bem em cima da hora aí para estar comigo agora, cedinho, no domingo. E obrigado, sou grato pra caramba por deixar a gente fazer parte um pouquinho da história de vocês, desse caminho que tá muito massa, que eu acredito que é só um começo. Porque, na verdade, agora a gente está virando chaves, né, cara? O primeiro momento era entender que aquilo não era só um sonho, que aquilo ali podia ser um negócio, podia ser uma empresa. E a gente chegou nesse momento, a gente já entendeu isso. Agora a gente vai entrar na fase de, porra, preciso acelerar, vou botar a gasolina de avião nessa parada aqui agora, para eu poder acelerar pra caramba. E a gente vai ter o momento da decisão, a gente vai ter o momento do focar só 100% no nosso negócio. E etc. Então, assim, cara, parabéns. Eu fico feliz demais, cara. E obrigado. Legal. Nós também, a gente ficou muito feliz de te conhecer. Foi muito legal conhecer você, conhecer toda a equipe também que tem aí por trás, né? A gente gostou muito. Se tivesse que fazer de novo ali, né? Tomar uma decisão de novo. Não tem o que pensar. Valeu, um grande abraço.